Bem, pessoal, vamos abrir um long de ETH aqui na DEX de Futuros Perpétuos Banus Finance. A ETH está claramente desenhando uma sequência de fundos ascendentes. Nesse momento, ela está travada no patamar da VWAP mensal, que está em 2.369. Ela está um pouquinho abaixo. Quando ela romper, facilmente ela vai buscar esses cumes aqui que foi aqui a beira da última agulhada, a beira do abismo, formar um pullback e buscar a aresta superior dessa grande acumulação lá em 200, 2770. Então vamos sair exatamente nesses nesses dois cumes aqui, ó, entre 200 entre 2560 e 2570. Tá de bom tamanho, a gente vai conseguir aqui basicamente é... 5,56%. cinco e meio por cento só que eu vou alavancar umas 10 vezes porque a, a a btc tá numa movimentação vulcânica ó aquele meu long de btc tá rolando eu vou sair a 61 mil dólares então eu vou botar 0.012 aqui de colateral da 28 dólares vou alavancar 10 vezes lembrando que futuros perpétuos é tiro curto colocando um dinheiro de pinga aqui que não vai fazer falta se, é, se eu perder 28 dólares, não vai alterar nada na minha vida, mas o lucro dessa operação eu jogo lá no Gemas altcoin Alert. Então vamos lá. Então não ousem rodar aqui nos futuros perpétuos. Façam isso lá no mercado spot, nos Gemas altcoin Alert. Aqui é para tiro curto. Então eu vou abrir um long de ETH. O Metamask está querendo interagir com o meu Ledger. Eu digo sim. Meu Ledger já está destravado. Só confirmar aqui. Review transaction. Pronto, aceitei cunhar a transação na blockchain, ó, tá abrindo aqui o meu long de ETH. Agora eu vou botar a minha saída, onde é que tá a minha saída? Tá em 2000. Vou botar 2570 já estaria muito muito esticado, porque seriam esses cumes aqui. Vou botar 2500 está de bom tamanho. Então vamos lá na DEX. Ó, abriu o meu long, o ponto de entrada ficou 2.358, meu preço de liquidação tá 2.168. Eu vou sair a 2.500, está de bom tamanho. Trigger, gatilho, a posição nocional máxima em dólar, 282, porque eu alavanquei 10 vezes. 2.500, preço de saída bem. Create Order. O Metamask quer interagir com o meu Led isso aqui é uma Dex de futuros perpétuos, eu não confio os recursos a uma, a uma CeFi, eu auto-custodio e gerencio os meus recursos que estão na verdade sendo totalmente gerenciados por smart contracts, contratos inteligentes, mesmo que a Dex de futuros perpétuos saia do ar, eu vou lá na blockchain da Arbitrum e faço um emergency withdrawal, a Banus opera tanto na Arbitrum quanto na Avalanche, é só mudar aqui a Chain. Eu prefiro operar na Árbitrum porque é bem mais barato. O gás é quase zerado. Daqui a pouco eu volto. Vou fazer movimentação da BTC. Vou fazer tom Coyne, E quem quiser sugerir, é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.